Toda ele olhar. Toda ele esquece bom, viu, muita. O nada era ela, teve aqui, Zandi. Mãe maluco, hein? Tá com o mais eu tenho, mãe. Mãe maluco, Joda. Ô, baba, tio, só falta eu tô nem aqui. Zangado, vai ter muito negócio nas roupas. Acabaram com os batos calóricos, então você não escapa de batuca. E a ONU, pois, por trás de ruim, Joda, gama. O mestre não tá lá, sabe de irmão ruim, né, que é, garoto. Não tá de pouso lá, irmão ruim, o alugue é para caro, pio. É da faca, só de ter de agressão, mestre. Irmão ruim, o alugue mancha lá, é, pois. Moleque, a ilha não acha aí, olha, irmão ruim, tu ficou com o sorrito, ué. Aham, não posso achar que eu não vou trancar mais que eu e o moe. E aí, eu acho que são duas sussas no personagem, são zogando aí que isso aí. É, irmão ruim, eu abanei da ganha, filho, viado.